Yeah, yeah, la, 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 la. Fala, moleque velho feio doido, beleza? Eu sou o Neto Perini e isso aqui, seja bem-vindo ao meu canal. Vou mostrar agora pra vocês como que se faz uma belíssima fogueira. Vamos lá? Tô aqui na mansão, né? Na mansão Netolândia. Ó, seja bem-vindo à mansão Netolândia, hein? Presta atenção nesse nome aí. Ouvi falar muito dela. Galera, presta atenção. Olha só. É, fogueirinha malandra. Olha só. Ah, Gustavo sempre comigo, né? Então, galera, olha, hoje aqui o negócio tá 13, viu? Fizemos uma fogueirinha aqui top. Se liga só na fogueirinha. Ó, fogueirinha malandra. E olha o que tem pra nós aqui hoje. Seja muito bem-vindo à minha mansão, a mansão Netolândia, né? Que tá aqui no Sorocaba. E tô aqui com meu filho, Gustavo, que tá sempre comigo. E aí vamos curtir agora uma fogueira com marshmallows. Tem tirinhas de frango, que é o que é aqui de melhor. E olha só, tá aqui, ó. Fala aí, Gu, dá um salve. Beleza, rapaziada? Agora eu vou fazer aquela belíssima tira de frango, né? E vamos ver se fica legal. Essa tira malandra de franguinho. E vamos ver se esse franguinho aí vai virar, né? Vamos ver se dá certo esse franguinho aí, porque tô cheio de fome. Maravilhoso tirinha de frango. Ah, olha só. Eita. Tá muito quente mesmo. Sorocaba aqui faz 40 graus, nos assombra. Mas como é pra fazer a felicidade da criançada, né? O que a gente não faz? Era aquela bela fogueira, como aquele belo marshmallow, aquela tirinha de frango empanado, dá aquela requentada, olha só. Bem longe, mané. Vamos ver como é que vai ficar. Delícia, hein? Caramba. Ó. Tá muito bom. Agora vamos comer agora aquele belíssimo marshmallow, né? Vamos ver se o marshmallow fica tão bom quanto as tirinhas de frango. Galera, foi tudo improvisado isso aqui, tá? A gente chegou aqui hoje, chegamos hoje à noite. Então foi tudo muito bem improvisado. E agora a gente vai... Vou fazer agora o marshmallow pra ver se dá certo. E ver se realmente fica tão legal quanto a tirinha de frango. Vamos lá ver se o marshmallow dá certo. Vamos espetar aqui aquele belíssimo marshmallow. Aquela espetada no marshmallow. Não, isso não pode. Que é o tradicional, marshmallow que é o tradicional, né? Vamos ver se realmente fica tão gostoso quanto nos filmes. Porque realmente isso é coisa de filme, viu? Porque, meu Deus do céu, dando aquela requentada no marshmallow. Tá bom. Ó. Será que se eu balançar assim, vai parecer que nem um filme Dennis Pimentinho, vai na testa do meu amigo lá atrás? Seria engraçado, né? Balança, friar o marshmallow. Olha, esse marshmallow tá torradinho, se liga. Um pouquinho, cara, segundos que eu coloquei aqui no fogo. É bom, ele vai tá Caraca, velho, muito bom, mano. Bom, eu não sei se o marshmallow de filme é assim, mas esse aqui é muito gostoso. Realmente é muito bom. Nossa, legal, né, esse marshmallow, né? Caramba.
Ele derrete mesmo, realmente, ele derrete. Eu falei, qualquer um Ele, dos fi- dois ele fica muito bom. Você quer fritar? Ai, vou comer mais um pouquinho agora de marshmallow. E a gente vai contar uma historinha aqui em volta da fogueira. Vamos conversar, vamos ver o que fazer de bom, né? Em volta da fogueira, o que fazer de bom. Ó, Então, toma. o Gustavo agora dando aquela requentada Ai, naquele tá marshmallow. quente. Tá muito quente. Então, por favor, não fique próximo da fogueira. Que fogueira é isso? Fogueira é quente, fogueira se queima. É bem isso. Vou mostrar um pouquinho agora da casa aqui pra vocês. Pra vocês conhecerem aqui a nossa casa Netolândia, né? Eu dei o nome de Netolândia. Acabei de inventar, né? Eu sou um criador de nomes. Acabei de inventar o nome da casa. É uma casa que a gente está aqui bem frequentemente. Como eu comecei a fazer os vídeos agora, então vocês vão conhecer bem a casa. Mas eu vou comer mais um marshmallow. Agora eu vou comer outro marshmallow. Esse aqui é um marshmallow, ó. Se liga só. É uns marshmallows coloridos. Aqueles marshmallinhos de, tipo, como fosse marshmallow de festa. Eu não sei se esse aqui também é bom. Mas eu vou agora colocar esse marshmallow. É bom também, filho? Então vou colocar esse marshmallow para dar aquela requentada também. E ver se realmente é bom. Que nem marshmallow de filme. Olha lá, beleza. Dando aquela requentada naquele marshmallow. Mas o meu filho falou que é só para dar só uma esquentada mesmo, realmente. Nossa, o marshmallow fica muito preto, se liga. Cara, segundos que eu coloquei aqui, o marshmallow ficou preto. Vamos. É. Esse aqui não é tão bom, é muito doce. Colorido é muito doce. Realmente. Não, o colorido não é tão bom não. O colorido é ruim. O branco é melhor. Acho que o branco é o tradicional mesmo. O colorido não é tão bom não. O branco é o tradicional mesmo. Não é nada, a colorida é mais boa. Então eu vou mesmo pegar de novo mais uma tira de frango, né? Olha aqui, ó. Eu não tô mentindo, aquela tirinha de frango deliciosa. Então vou dar aqui aquela requentada, né? Na tirinha de frango, né? Vamos ver se realmente a tirinha de frango fica gostosa. Eu comi já... Oh, cara, caiu a minha tira de frango. Puta que pariu, que merda. Que merda, hein? Falei que ia dar merda isso aí. Que burro. Falei que ia dar merda isso aí, deu merda. Falei Agora, que era merda, pai. coloquei agora a minha tirinha de frango aqui na meu improviso que eu fiz também, né? Porque olha só, peguei um garfo, peguei um pedaço de madeira, enfiei aqui o garfo e tá aqui. O meu é mais a chato, minha não. tirinha. O meu filho já pegou já um galho normal, tradicional, que é um galho, né? Enfiou a tirinha de madeira de frango e tá esquentando normal. Eu agora eu vou colocar a tirinha de frango, que realmente eu nunca comi tira de frango. Aquela tirinha de frango que a gente compra no mercado já fica fazendo só esquentar, fazendo aquelas panelas de micro-ondas, não, para aquelas panelas elétricas. Você põe na panela elétrica lá sem óleo, sabe? Aquelas panelas que eu não vou falar o nome, mas é realmente esse tipo de franguinho. Ah, deixa. E aí, então, no caso, eu vou só fazer agora na fogueira, né? Que é praticamente a mesma coisa. Vou dar uma requentada nele. O primeiro que eu comi ficou maravilhoso. E vamos comer também esse aqui, que também realmente vai ficar maravilhoso. Então eu tô com minha turma aqui, galera. Eu tô curtindo as férias, né? Vou ver. Tá quentinho. Muito bom. Tudo pra dentro dele ficou... Dentro ficou gelado ainda. Vamos comer um pouquinho lá pra requentar. Por fora ficou quentinho. Mas por dentro ficou muito gelado, não ficou legal não. Ficou muito legal. Ó, fogueirinha já tá, ó. Tá como? Fogueirinha tá como? Pegando fogo. Ah, vá. Fogueirinha tá quente. Rapaz, tá quente. Agora eu vou dar aquela beliscada na tirinha. Nossa, tá muito quente. Rapaz. Realmente é muito bom. Realmente a ideia foi legal. Gu, e aí? O que achou, filha? Muito bom? Pessoal, antes que eu não esqueça, não deixa aqui, ó. Deixa seu like, tá? Deixa seu like aqui. Se inscreva no canal. Vai ter vídeo praticamente todo dia. Compartilhe com os amigos. Eu vou mostrar um pouquinho a casa com vocês, pra vocês. A casa ainda é nova. E ainda falta ainda alguns detalhinhos, né? Mas eu vou mostrar um pouquinho a casa pra vocês. Vamos lá. Vai comigo?
Vamos. Vamos lá, eu vou com meu filho lá. Enquanto isso, o pessoal tá aqui Deixa na... aqui, pai, deixa aqui pra quem quiser comer. O pessoal tá aqui na fogueira aqui comendo seu belíssimo marshmallow. Requentado. E aqui eu tô com o Gu. Gu, como tá aqui? Que Gu? Nossa, tá muito quente, cara. Muito, muito quente. Tá praticamente aí 35 graus. Bom, aqui começa aqui a parte da piscina. Vai ter uns vídeos legais aqui na piscina. Ó. Aqui a piscina é bem legal, bem grande mesmo. Nossa, aqui é muito quente. Eu sabia que aqui era quente. E aqui no caso, vamos subir direto agora pra piscina tá quente, cara. A água tá quente, só pra você entender. O calor como tá aqui tão forte. São aqui, ó, que horas são agora? São 8 horas agora? 9 horas? Não sei. Tem que tá muito quente. Então, aqui no caso seria a parte ali, ó. Ali onde a gente tá fazendo a fogueira. Fogueirinha. Aqui é a garagem. Garaginha, carrinho, bonitinho aqui. Vamos subir agora, a gente entrou pela garagem. A gente vai subir agora a parte da escada, que seria da garagem, né? Mas tem a entrada principal. Pessoal, não deixa de deixar lá, deixa seu comentário aqui se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Tá? Vamos começar aqui pela cozinha. Ó, a cozinha seria, ó, praticamente isso aqui ainda. A gente começando a dar aquela reformada na cozinha. Seja muito bem-vindo na mansão Netolândia. Então aqui seria aquela parte da cozinha. Aí lá embaixo, ó. Lá embaixo tá a piscina. Tá? E aí a gente vem pra cá. Aqui seria no caso já a parte... Cadê a luz? Onde que liga a luz aqui? Aqui. Aqui. É muita... Liga outra luz lá, por favor. Aqui é muito... Aqui é a parte já da sala, né? Não tem nada. Não tem nada, realmente não tem nada. E aqui está a visão da sala, tá vendo? A fogueirinha onde a gente estava ali. Bem legal lá, pessoal tudo na fogueirinha. Então, ali tá a nossa galera, ó. Ó o pessoal lá na... Saiu. Ih, pessoal, cadê? Ih, o pessoal saiu tudo. O pessoal tá lá. Mas tá aqui, ó, a piscina. Tá aqui aquela lareira malandra. Aí tem aqui também mais uma, ó. Mais uma lareira aqui, ó. Aqui é aquela lareira. É uma casinha ainda que tá vazia, não tem nada. Não tem móveis nenhum. Aqui, ó, seria a entrada principal. Tá vendo? Essa aqui é a porta principal. Que a entrada aqui dá direto pra rua normal. Então vamos subir agora pra mostrar pra vocês os quartos. Que é um bem legal também. Ai. Eu ainda tenho medo de ficar aqui, sabia? Vamos ali no quarto ali primeiro. Tá tudo muito escuro. Tudo muito sem luz. Cadê a luz? Aqui, achou a luz. Achamos a luz. Aqui seria o primeiro quarto. Deixa eu ver. Aqui seria aquela sacadinha básica. Esse é o quarto dos visitantes. Aqui seria aquela sacadinha básica, né? Que... Filho, liga a luz lá pra mim, por favor. Cadê? Aqui a luz lá fora. Ó, aquela seria aquela sacadinha básica. Aqui já acesso à rua. Então, ó, sacada. Aí embaixo, ó, piscina. Fogueira tá rolando ainda, ó. Tem o pessoal lá já, ó. O pessoal lá comendo a fogueirinha ali. Fogueirinha aqui, malandra. Molecada brincando com colchão. Eu vou lá no colchão. Tá muito legal. Aqui seria a primeira... Mas não sei que seria o quarto dos visitantes. Tem um pessoal aqui já visitando aqui. Tá ficando aqui. Aí, apagar a luz lá. Agora vamos lá pro segundo quarto. Tem um banheiro. Aqui tem um banheirinho normal, que é estranho porque o banheiro aqui funciona assim. Aqui você entra na porta, aí tem um banheiro. Você abrir aqui, para você sai Em outro quarto. em outro quarto. Olha que estranho, uma loucura, né? Aí você sai aqui em outro quarto. E aí Nada a se ver. abre aqui. E aqui já aquela ali, no caso, E aí se abre aqui. aquela outra, a varandinha, outra varanda que dá acesso. Aí você abre aqui, ó, a portinha, pá! Aqui no mesmo quarto. Aí você, pá! Tá no mesmo quarto. Então vamos lá, filha, apaga a luz, vai, por favor.
Agora aqui a gente vai abrir 2 quartinhos ali. Então bem-vindo, seja bem-vindo ao meu canal, tá? Não deixe de se inscrever. Acende a luz, pai. Não deixe de se inscrever, deixar seu like lá. Compartilhe com os amigos aí, vídeo novo praticamente aí, quase todo dia. Aqui seria, esse aqui seria meu quarto, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui seria meu quarto, ainda tá fazendo, tá vendo, um colchãozinho aqui no chão, minhas coisinhas, minha mochilinha, computador ali. Aqui seria meu quarto. Aqui, ó, olha só a visão. A visão que eu tenho no meu quarto seria essa aqui. A piscina ali. E ainda, ó, parte do churrasco aqui, ó. Tá rolando aqui ainda a churrasqueira. Churrasqueira não, né? A fogueira tá rolando aqui ainda. Aí teria aqui a parte da piscina. O pessoal tá lá embaixo, ó lá. Criançada lá embaixo brincando com um colchãozinho. Colocou o colchão inflado ali, tá brincando ali de boa. A vista que eu tenho seria essa aqui da cidade. É uma vista bem calma, bem tranquila. Olha que lua linda, que lua maravilhosa. Isso que é uma lua. Então vamos lá, filho. Veja aqui pro pai, por favor. Fecha aqui, que aqui tem muito pernilongo. Não, fecha por causa dos pernilongos, tem muito pernilongo. Então vamos dar aquela fechada na porta, porque realmente é muito pernilongo. Aqui é impressionante. Então, dá aquela fechadinha aqui na barca. Pronto, agora vamos lá, agora no meu banheiro, tá? Não precisa nem... a luz tá queimada. Esqueci de avisar pra vocês. Aqui tem outro quartinho aqui, que também teria, ó, acesso aqui a outra varanda, que todas as varandas são praticamente gigantescas. Ó, olha só. Pai, sabe o que eu percebi? Oi, filho. Olha aqui, essa daqui, ó, é mais baixa que aquela. Olha lá de novo a piscina, ó. Parte da piscina lá embaixo. Aqui já é outra varanda, aqui já não dá pra ver já a fogueira. A fogueira já tá na parte de lá já. Eita! Mas vem, filho. Aqui no caso seria um quarto de além que o pessoal tá usando. Que era pra gente estar com ele, né? Acabou sendo usado por outro. E, inclusive dentro de um quarto tem outro quarto. Tá sem luz? Tá. Ah, tá sem luz. Ó, dentro de um quarto. Aqui tem outro quarto com 3, 4 colchões inflados. Aí tem um banheirinho aqui pequeno. Pequeno. Tem um banheiro pequeno, se liga só nesse banheiro. É um banheiro que aqui você consegue colocar mais um colchão. Olha só, meu filho deita aí, ó. Ele deita aqui, ó. Presta atenção. Cabe ele mais 15 dele. Então um banheiro pequeno. Cabe gente, cabe. Se tiver lotada a cada, põe o colchão. Se tiver lotada a cada, põe o colchão. Aqui o pessoal não gosta muito de limpar o ouvido. O pessoal não é muito chegado em cotonete. Então por isso a gente já estocou de cotonete aqui, porque realmente o pessoal tem um problema muito sério. Eu não quero, né, falar. Então é isso, pessoal. Essa aqui deixa eu finalizar aqui. Essa aqui é a mansão Netolândia, tá? É a mansão Netolândia. Não deixe de se inscrever, galera. Não deixe de se inscrever no canal. Deixa o like lá, segue lá. Tá? Compartilhe com os amigos. Tá? Vou tentar fazer vídeo novo todo dia. Amanhã tem mais vídeo. Amanhã a gente vai fazer uma gincana na piscina. A gente vai fazer uma gincana amanhã na piscina muito legal. Que seria uma gincana entre meu filho e o amiguinho dele que tá aqui com nós. Então a gente vai fazer um Vini, né? A gente vai fazer uma gincana super legal, que é uma gincana... Amanhã você vai ver. Aguarde que tem vídeo amanhã também novo no canal. Valeu, galera. Não deixe de aí, ó. Deixe seu like. Compartilhe com os amigos. Se inscreva no canal. Valeu. Obrigado por todos aí. Tchau e...